Olá, começa agora mais uma edição do Cidades. No programa de hoje, a Escola Piauiense de Trânsito elabora atividades alusivas para marcar o dia do motorista e do motociclista no Piauí. Professores de escolas públicas vão participar de um curso de prevenção ao uso de drogas promovido pela SENAD. Temporada de férias, Fundação de Esportes do Piauí promove atividades esportivas no litoral. Rede Feminina de Combate ao Câncer realiza campanha para compra de equipamentos de uma UTI infantil cedida pelo Hospital São Marcos. Tudo isso e muito mais aqui no Cidades, que está só começando. A Delegacia Virtual da Secretaria Estadual de Segurança Pública do Piauí vai completar 6 meses e já atingiu a marca de 10.800 ocorrências registradas. No entanto, não foram todas que tiveram seus registros validados pelos policiais civis. A Delegacia Virtual foi criada em 18 de janeiro de 2012, com o objetivo de facilitar o registro dos boletins de ocorrência de natureza não criminal que tenham ocorrido no estado do Piauí. Sendo assim, desde o início do ano que qualquer pessoa maior de 18 anos pode registrar notificações. No site da Delegacia Virtual, que é www.dv.pc.pi.gov.br, existem 4 etapas de procedimentos iniciais, além de informações sobre a delegacia e de como proceder no cadastramento dos boletins. A delegacia já atingiu a marca de 10.800 ocorrências registradas, mas apenas 7 mil foram validadas. De acordo com o delegado João Paulo, isso acontece porque para registrar a ocorrência, o indivíduo passa por uma série de perguntas que posteriormente serão confirmadas. Os policiais que homologam esse BO verificam a consistência dessas informações em, assim procedendo, é que deferem ou não o pedido de registro dos boletins. Daí porque alguns boletins não são deferidos quando as informações não consistem, quando há algum equívoco, alguma questão que suscita a necessidade de se indeferir o boletim. Em números, qual a comparação de antes, como era o trabalho realizado nas delegacias com registro de perda de documentos, para a relação que é agora com a implantação da delegacia virtual? Em Teresina foram registrados em todo o sistema de registro de BOs, em todas as delegacias de polícia da capital, foram registrados 25.515 BOs desde a implementação do atual sistema, que se deu em 29 de setembro de 2011 até hoje, referente à perda, extravio ou inutilização de documentos e objetos. Nesta mesma natureza, referente a esta mesma natureza, foram registrados na delegacia virtual 8.062 BOs, o que nos permite constatar que se tem aí 31,6%, de BOs registrados pela delegacia virtual em relação a todos os BOs registrados nas delegacias de mesma natureza. Agora vem uma novidade, além de serem registrados somente perdas e extravio, agora vai ser disponibilizado um novo sistema? Pois é, na verdade estamos nos próximos dias disponibilizando mais uma natureza, mas uma natureza relevante, que a demanda é sobremaneira, talvez até superior que a demanda de boletim de ocorrência de perda de documento, talvez. Diz respeito às naturezas de ocorrências de acidente de trânsito sem vítima. E pela primeira vez, os acidentes de moto superaram os demais acidentes, uma realidade que preocupa as autoridades. Veja o VT. Segundo o Ministério da Saúde, pela primeira vez na história, a taxa de mortalidade de motociclistas no Brasil superou a de pedestres, motoristas de carros, ônibus e caminhões. E não é só. Os gastos com internações para quem anda sobre duas rodas mais que dobraram em todo o país nos últimos 4 anos. A imprudência e a mistura álcool e direção continuam liderando a lista de fatores de risco. No Piauí, em 2012, mais da metade das mortes registradas no IML por acidentes de trânsito envolvem motos. No HUT, maior hospital do estado, as estatísticas preocupam.
O setor de ortopedia também já atende, em mais da metade dos casos, a motoqueiros que se envolvem em acidentes. Pernas, braços e até a cabeça, pelo não uso do capacete, são alvo das maiores lesões após as colisões. O dia do motorista, 25, e o dia do motociclista, 27 de julho, se aproximam. E uma série de ações especiais devem marcar o mês no trânsito de Teresina. Em parceria com outros órgãos públicos, a Escola Piauiense de Trânsito se organiza para uma campanha em favor da vida e pela paz no trânsito. A campanha Motorista e Motociclista Pausa pela Vida faz parte do projeto Vida no Trânsito, que tem como objetivo sensibilizar e conscientizar sobre o alto índice de violência no trânsito, fator responsável pelo grande número de mortes, onde, na grande maioria, a imprudência é a causa principal. No dia 25, o calendário marca o Dia do Motorista e, no 27 de julho, o Dia do Motociclista. Pensando nisso, a Escola Piauiense de Trânsito aproveita para realizar uma série de ações alusivas. Então, nós temos um convite a fazer aos homens e mulheres de boa vontade desse estado, que o trânsito é nosso, vamos cuidar do trânsito. Respeitar as leis, pensar no outro, olhar o outro. É muito importante a gente cuidar do outro. A gente tem um déficit, o homem tem um déficit hoje de cuidados na vida com o planeta. Então, o trânsito faz parte, é um sistema que tem que ser trabalhado, e muito bem, com respeito, com valores e, sobretudo, com amor. É um ingrediente que eu acho muito importante na convivência dos homens e mulheres. Em 2010, 225 pessoas morreram vítimas da violência no trânsito. Em 2011, 161 mortes foram contabilizadas. A redução de 30% mostra o resultado do trabalho de conscientização ao motorista realizado continuamente pelos órgãos de trânsito. É com base em registros como esse que a mais recente campanha no Piauí quer chamar a atenção do motorista e do motociclista, dois importantes personagens do trânsito, para o valor da vida. A gente sabe que é um trabalho difícil, mas a gente aposta no futuro também, nas crianças que já estão sendo orientadas nas escolas, ensino fundamental, ensino médio, as palestras que a gente vem fazendo ao longo dessa caminhada, junto às empresas, às faculdades. Nós temos assim, muitas demandas e é uma satisfação muito grande em atendê-las. As viagens ao interior do estado também, aos municípios, enfim, tudo isso traz vantagens, porque poderia ser pior se não tivéssemos esse trabalho. Mortes aconteceriam mais. Então, a gente sensibiliza, sim, nenhum trabalho é em vão, nenhum trabalho educativo é em vão. Ele é lento, ele é difícil, até porque mudar vícios não é tarefa fácil. Mas eu acredito que o homem é um ser de mudanças, sensível, e ele tem que entender que a vida, o trânsito é de todos. E um mau comportamento afeta o outro. É pensar no outro, é deixar mais de ter uma atitude individualista, pensar no bem-estar do outro, é ser gentil, ter valores. É isso que a gente vem trazendo na nossa mensagem. Mas a gente acredita que esse trabalho dará resultados, sim. E agora uma notícia boa para a educação piauiense. Professores de escolas públicas podem se inscrever até o dia 30 de julho para mais uma edição do curso de prevenção ao uso de drogas. As aulas têm como objetivo elaborar estratégias de prevenção ao uso de drogas dentro da escola. Veja os detalhes. O curso de prevenção de drogas é da Secretaria Nacional de Políticas sobre Drogas, SENAD, do Ministério da Justiça, com a parceria da Secretaria de Educação Básica, SEB, Ministério da Educação e a execução da Universidade de Brasília, UNB. Com aulas à distância, os professores de escolas públicas vão elaborar ações coletivas que envolvam a comunidade escolar na prevenção do uso de drogas. O objetivo do curso é justamente trabalhar com a elaboração e a implementação de ações de forma coletiva que vá fazer a prevenção ao uso de drogas, fortalecendo as ações já, né, que existentes dentro da comunidade escolar. Em todo o país, a expectativa é de que 70 mil educadores de 14 mil escolas façam o curso, que tem carga horária de 180 horas.
Entre os critérios para inscrição, as escolas devem apresentar no mínimo 5 e no máximo 10 pessoas, sendo entre estes um gestor. A ideia é analisar a cada realidade e assim traçar ações preventivas que envolvam a escola, a família e a comunidade em geral. O curso é à distância. As inscrições foram iniciadas e encerradas até o dia 15, só que houve uma prorrogação. Então, nesse momento, a gente está com essas inscrições reabertas até o dia 30, acreditando agora que a gente vai ainda aumentar o número de inscritos, porque o prazo foi pequeno, algumas pessoas não ficaram sabendo. Então, a gente acredita que o número vai ser até bastante, né, grande. A senhora considera importante que um curso como esse seja levado aos educadores de escolas públicas? Com certeza. Nesse momento que a gente sabe que a população, não só do Piauí, como do Brasil, está sendo assolada pelo uso de drogas, e a gente precisa de uma forma assim, bem emergente, inibir, né, coibir essas ações, né, de uso. E para isso a gente precisa justamente de informações que vão desde informações, né, com relação aos conceitos, né, da droga, como também que ações a gente pode estar coletivamente elaborando para fazer isso. Essa inibição dentro das próprias escolas e da comunidade. Os professores interessados em participar do curso de prevenção ao uso de drogas devem ficar atentos ao calendário. As inscrições terminam no dia 30 de julho e no dia 31 a UNB vai divulgar a lista dos professores selecionados em primeira chamada. E agora o Cidades vai para um rápido intervalo comercial. Não sai daí, eu volto já em instantes.